Não, segue, dá a volta, a gente escolhe o lugar pra parar. Tá cansada? Sou eu, não. Vai, vem para a direita aqui. Sai aqui, dá um direito. Ah, não, tem gente querendo passar, gente. Você... Não, depois a gente na volta. Vai voltar depois, lá na frente. Que aí, então, volta, retorna e volta, então. Só que a gente vai andar na calçada, então não tem que vir nem devagar, que ali não é ciclovia.
Ela nem olhou. Hã? Sei lá. Acho que é residencial isso aí. É apartamento. Aqui, forte. E mais, bem mais bravo que esse, era eu, Ronaldo. Deitar boiando pra tomar caixote. Você já foi até a prainha do Grumari? Quer ir conhecer? Tem uma... Não, é na... vai ter que pegar a rua na... Vai ter que... vai acabar a ciclovia. E a subida. Acabou. Você nem gostou, né? É.